<laughs> Você falou que o Livinho é o seu favorito. Cara, eu sou isso. O Livinho, o Livinho, assim, gênio musical. Eu já li bastante sobre ele. Ele toca vários instrumentos. Ele já produziu outros artistas. É... Ele, eu, eu tenho a impressão de que ele já estou até cantou o lírico, alguma coisa assim. Porque ele dá uma Mas é, cara... Ele cantava na igreja. Ih, garotão! Tá vendo como o tio não tá vendido? O maluco canta pra. Então, o cara é... Aí, Tudo bem. Aí o gênero dele é funk. Ele, ele, ele deixou de ser um puta músico, um estudioso de música. Não. Ele precisa vender. Ele vive da música. Então, ele vai misturar uma letra. Ele não vai usar aquele canto lírico numa letra de funk mais pegada, mas a, a, a munição tá ali, o cara é bom de música. Então é isso. Pô, Livinho. Quer vir o Cris eu acho top, gosto bastante. É, meu, e aí vai, eu gosto de. É... Felipe Retch. Cara. curto bastante. <laughs> Felipe Red, mano. Eu curto, cara. Ah, pô, o cara tem uma letra que fala mal da polícia. Essa música eu não vou ouvir. Não preciso jogar o é. trabalho... Eu vou jogar o trabalho do cara todo no lixo? Ah, não. O cara é funkeiro e só se atém a escrever música falando mal de polícia ou de matar. Não vou escutar isso aí porque é meu trabalho também, né? Aí também já... Passou do limite, mas e você entende ideia. o que da, da do, dos rappers ou dos MCs que falam isso da polícia? Você entende que é, é a realidade deles? Como que a polícia vê isso? Eu entendo, eu entendo que assim, quando por, por que que por que que da minha opinião por que que tem o um proibidão? Por que, por que que um ser humano para? Por que que um ser humano para para escrever alguma coisa atacando alguém? Porque ele foi atacado antes? Sim. Ele tá reagindo, né? A gente não. Se você tiver parado e ninguém te atacar, você não tem como, né? Então, você assim, nem sabe atacar, mano. Você nem sabe atacar. Então, assim, com certeza, oh. essas pessoas. E aí da cunha, fica à vontade, tá? Pegando aqui uma esfirrinha aqui, que nós tá. Minha namorada tá assistindo e ela é que cuida da minha dieta. Não, mas e você ela... vai pegar uma não daqui. Pode, daqui a não pouco. pode, não pode, não pode. Não pode? Não pode. Começando a agora de frango. Ah, rapaz. Rabibão, Não, junto. mas não dá <laughs> é porque ela luta mais tá. E se eu não faço a dieta, eu tomo porrada, velho. Eu tomo <laughs> Caralho! Soco, soco, chute, tem umas uma cotoveladas aquelas do super-homem que pula assim, ó. Ô, mítico, mítico a. A Julie, né? É Não, o quê? Porra. Box chinês, cara. Box chinês, né? Caixa preta. Eu, eu, eu te Cê entendo. Você também apanha, é irmão. <laughs> eu te entendo. Não, mas do que, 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 que nós estávamos falando que a, é a gente pra... se perdeu, chegou com o comida e vocês eu, atacaram o bagulho. Eu, ia, lá, aqui, eu ia perguntar, uma parada que o Mítico perguntou que. Por que você acha que, tipo, na, os, os moleques fazem rap. Reagindo. Ele, a gente tá falando. Fala é uma tanto. reação. Esse cara, ó, assim, a abordagem. Abordagem policial, parado, polícia, mãos para o alto, beleza? Essa é uma abordagem, Essa, é isso que a gente aprende na academia, né? Ô oh, vagabundo, seu trouxa, seu lixo, vai para a parede aí. Começou a agressão. Vagabundo, seu trouxa, seu lixo, vai para a parede, cala a boca. Agressão é repelida com outra agressão, né? Você sobe, sofre uma injusta agressão e repele com agressão. Então quando o cara. Como ele, aí, só que aquele cara que tá agredindo, ele tem uma arma na cintura. Ele tem o Estado, ele usa o Estado, né? Porque o que, o que ele tá fazendo de agressivo não é tarefa do Estado. Mas assim, como ele tem o Estado nas costas, uma arma na cintura distintivo, o cara que tomou o enquadro não tem como se defender na trocação. Uhum. Ele vai pra caneta, ele vai pra letra. É a mesma coisa que os artistas faziam com a ditadura em 64. Né? Chico Buarque, todos esses artistas escreviam músicas criticando o regime. Quando você tem um proibidão, você tem alguém que está revoltado com a polícia criticando o sistema policial. E assim, aonde que eu acho que a gente tem que chegar? As pessoas não têm que se revoltar com a polícia. Eu acho que a gente tem que fazer polícia, fazer polícia, o trabalho polícia, de uma forma séria e educada que não desperte no meu companheiro, no meu irmão, a vontade de me agredir com palavras. Então, assim, não tô falando que, que nem que eu, o cara tá certo, nem que o polícia tá certo. O que eu acho é que tá todo mundo errado. O polícia é agressivo, porque eu duvido. Você vai concordar comigo, Mício? Você tá ligado que você é bem da quebrada. Uhum. O cara, se você nunca tiver sido é, agredido, nem verbalmente, por um policial, por que, que você vai parar a sua vida para escrever uma letra contra a polícia? Verdade. Então, quem um dia parou um, um minuto da sua vida para escrever contra, 99% das vezes já foi atacado. thank <laughs>